Mostra aqui pro pessoal. Manda oi. Manda oizinho. Quer ir pra casa? Quer ir pra casa? Tá. No caso, aqui é inchaço? Vem, vem. Nessa parte aqui é inchaço ou é que não tirou o osso? Aqui é um pouquinho de inchaço. Ah, inchado. Parede não, né, Jack? Vem, Jackinho. Tá. Vem. Vem, Raul. Deita aí. Deita aqui, mamãe. Deita. Aqui, ó. Deita aí, mamãe. Oi pra galera. Fala, oi. Oi. Oi, pessoal. Molhado com ele. Não, não pode. Dá oizinho pro retorno. Olha aqui, ó. Vem aqui. Dá oi. Ai. Dá oi, pessoal. Bom, pessoal, a ração que eu mostrei para vocês já, da Hills, 156 gramas, R$39,90, que ela é AD, certo? Só que essa daqui, ó, Recovery, também serve. E essa daqui da Real Caninha é 195 gramas, no valor de R$34,90. Então, acabou compensando mais essa daqui, porque ela, quando vai colocar água, rende um pouquinho, certo? E a gente vai agora fazer a introdução aí, com esse pet delícia, a gente comprou no pet shop mesmo, pagou R$24,99 e vamos fazer aí via oral. Essa ração aqui, ela é 100% natural, 0% de coisas ruins aí, né, vamos dizer assim, e tem uns pedacinhos aí de alimento, né, a gente vai abrir e mostrar pra vocês. Hoje faz 6 dias, pessoal, que ele fez a cirurgia e vamos hoje, no 6º dia, começar a introduzir aqui pela via oral, certo? Quando a gente prepara essa ração aqui, a gente percebe que ele quer comer com a boca. A gente acaba, né, sujando o dedo aqui, dando pra ele, ele lambe o dedo. Quase pega seu dedo, né? Então vamos fazer aí o teste e ver se esse pet delícia aqui ele vai aceitar pra começar já dar os alimentos pra ele via oral. E o quanto antes ele comer certinho pela boca, já tirar essa sonda que tá dando um pouquinho de trabalho pra gente. A gente vai preparar daqui a pouco, pessoal, alguns legumes aqui na panela de pressão, deixar bem cozidinho, porque ele pode já estar comendo assim os legumes, amassado, bonitinho,
bem pastoso, mas já é algo para poder estar aguçando aí o paladar dele. Ele tá comendo via oral. Ó, ele fica no cantinho aqui, ó. Ó como que tá, pessoal. Vem cá, Pedro. A gente tá trocando umas 3, 4 vezes por dia. Um lencinho aqui, porque ele acaba babando. Na cirurgia, no pós-operatório, falam que pode espirrar, pode sangrar. Aqui ele tá com um pouco de secreção, né? Mas aí no caso é um pouco de catarro. Nos primeiros dias começou a sair bastante sangue, mas não aquele sangue, tipo, sangue. É sangue com um pouquinho de catarro. Aí suja um pouco aqui. À noite ele tá tendo crise de espirro direto. E a sonda aqui, pessoal, ela tá escapando muito rápido. Ele meio que fica meio ruinzinho. A gente percebe que soltou aqui, que ele acaba respirando pela sonda. Eu vou estar indo no pet shop pegar uns 5 desse aí, né? Tipo, fazer um estoquezinho. Espero que a gente logo consiga estar tirando essa sonda aí, certo? Tava bem mais inchado ali. A gente deixa esse tapete aqui, tá um pouquinho de bagunça, porque ele fica vindo pra cá e tem um outro tapete ali e embaixo a caminha dele, né? Ele fica mais ali com a gente. Porém aqui, pessoal, ele já, né, desde o primeiro dia, já abanando o rabinho. No caso, o segundo dia que a gente foi buscar ele, né? Ele ficou 2 dias internado. Mas já dá pra perceber que desinchou um pouco aqui. Tava bem inchado aqui, certo? E vamos tentar agora fazer a introdução aí alimentar via oral, né? Fica ali, ó. Deixa eu ver, fica tipo um buraquinho, né? Dá pra perceber que algo não tá certo. Mas aí, no caso, ele vai se adaptar e a gente também. Olha o ponto ali do linfonodo. A gente tem que higienizar esse linfonodo aí 2 vezes por dia também. E fazer a substituição aqui desse tecido. Esqueci o nome certinho agora. Aí a gente enrola, tem os produtos certinho. É atadura. Chama atadura esse negócio lá no pescoço dele. E é isso, pessoal. Ele tá bem, né? Agora a gente vai ver se ele vai aceitar a refeição. Menino. E tentar o mais breve possível tirar essa sonda. Ó, pessoal, a gente acabou de abrir aqui, né, o pet delícia, certo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui a consistência. Ó, é bem grossinho, certo? Eu vou conseguir virar aqui pra vocês. Ó, tem uns pedacinhos, tá vendo? Parece um tomatezinho, alguma coisinha assim, ó. Ela falou que não tem necessidade de bater no liquidificador com água também, que assim dá pra fazer umas bolinhas, né, e dá pra ele. A gente vai pesar aqui, pessoal, umas 60 gramas mais ou menos, e ver se ele vai aceitar. Qualquer coisa a gente dá um pouquinho mais. Ó, pessoal, como que é a ração. A gente vai dar aí, quanto que deu aqui? 81? 81 gramas. Vamos pegar um pedacinho, fazer uma bolinha e vamos ver se ele vai aceitar. Vou gravar essa reação aí pra vocês. Ó, pessoal, vai ser assim, ó. Bem pequenininho. Vamos ver se ele vai aceitar. Ó. Já engoliu, pelo jeito. E a outra aqui ficou olhando. Mas ela tá comendo sozinha, tá fazendo greve de fome. A gente comprou até uns negocinhos ali pra ela, uma salsichinha, pra enganar. A gente comprou isso aqui, pessoal, pra ela. Ela fica doidinha, tipo, ela percebe que a gente tá dando maior atenção pra ele, mas é, a gente dá atenção pra você também, você sabe, né? Você sabe, né? Chocotoso. Ó, ó o destino dela, final do ano. Forno. Forninho. Puliluca. Ó, segunda bolinha aí, ó. Ó, comeu gostoso. A gente vai também observar agora, pessoal, porque tá dando essa refeição aqui, vamos observar o cocô dele. Porque como ele tá só pela sonda, o cocô tá bem molinho, parece de criança. Bem molinho, bem escurinho. Aí aqui ele já, ó, ele tá demonstrando que tá muito gostoso. Nesse período de 6 dias, pessoal, que ele tá com a gente aqui, ele chegou a vomitar 2 vezes. Uma vez que ele vomitou foi quando a ração aumentou, né, pela sonda. Aumentou de 60 gramas para 120 gramas por refeição. E é um pouco correria, pessoal, porque tem 10 ml aqui. A gente não foi atrás pra ver se tem outra seringa dessa, mas essa tem 10 ml. Meu, a gente comprou 2, tem que encher, aí coloca,
Aí enche de novo. Então tem que ficar indo e voltando, entendeu? E quando é 120 gramas, você tem que encher bem, o dobro, né? Praticamente. Deu certo, porém, na primeira vez que a gente deu 120, ele acabou meio que gorfando. Mas não instantâneo, a gente colocando ali o alimento, ele gorfou, não, passou uns minutos depois que ele alimentou e ele acabou vomitando. Aí o vômito foi tipo a ração pura, né? Pela coloração, pelo cheiro. Aí a gente voltou para 60 gramas, né? Com a doutora ciente, né? Ela falou, volta, e caso ele persistir os vômitos, volta aqui. E hoje ele tava andando aqui comigo, cheguei do trabalho, ele gorfou água. Deu uma gorfadinha de água. Aí a gente tá analisando, se ele vomitar de novo, a gente vai no pet shop. No pet shop não, no veterinário. Ó, pessoal, tá acabando aqui, ó. E ele tá, tipo, com fome, tá meio que desesperado pelo jeito dele. Mas tá comendo, ó, certinho. A gente vai colocar mais 10 gramas aí, pessoal. Pra 10 gramas não, mais 20 gramas pra fechar 100. 100 por refeição. Aí eu não sei quanto que vai durar realmente aqui, ó, porque é 320. Na teoria, 3 refeições vai sobrar 20 gramas, certo? Tem que comprar mais, pessoal. Como eu vou estar indo no veterinário amanhã para ver a tampinha da sonda, eu vou acabar pegando mais lá com eles mesmo, pessoal. Porque o Vet Popular, os preços que eles trabalham lá, a gente acha caro. Mas se você vai no, na Cobase ou no Pets, vixe, pessoal, é um pouco mais caro, certo? Então, eles aplicam um valor aí justo. É caro, mas imagina, né? R$25 aí para 3 dias. 3 dias não, né? Para 3 refeições, no caso. Então é um gasto. A gente vai tentar começar agora a dar esse tipo de ração aqui, né? Via oral. Então faz as contas aí, pessoal. Hoje é quinta. Vamos dizer que aqui vai dar para hoje. Sexta, sábado, domingo. 3 dias. E segunda, né? Pelo jeito. Imagina. Vamos precisar estar comprando aí mais ou menos 5 desse aqui. Para começar já, né, ele comer via oral. Porém, tem essa real caninha aqui ainda. Que é só pela sonda. Que é pela sonda, certo? Então a gente vai fazer também e vai intercalando. Por exemplo, eu consigo 3 refeições. Olha, ele tá mexendo ali, mão, alguma coisa, veio. Essa daqui dá 3 refeições de 100 gramas cada. A gente complementa com essa, entendeu? Que essa acaba rendendo um pouco mais, né? Pela boca é difícil ele aceitar, pessoal. Ele tem meio que trauma, né? Mas a gente vai tentar molhar aqui a boquinha dele, ó. Porque tá seco, né? Querendo ou não. Tá. Ele não tá tomando água direito. A gente tenta, né? Ela vai colocar um pouquinho pela sonda aqui, ó. Mas a gente vai tentar via oral aqui também a água, porque ele tá sem tomar água. As 20 gramas aí que sobrou para completar 100. Como ele ainda tá se adaptando, tá caindo um pouquinho de ração do lado que ele fez a cirurgia. Ele tá sujando tudo aqui o cone. Mas aí a gente vai trocando. Ó, comeu de boa. A gente deu aquelas 80 gramas lá de ração, pessoal. E demos uma seringa e meia de água pela sonda. Tentamos molhar um pouco aqui a boca dele, mas ele tem meio que receio da seringa na boca. Acho que ele pegou um pouco de trauma dos medicamentos que ele tomava antes da cirurgia. Aí vamos analisando aí, passando pra vocês. Deixa eu mandar. Tomar água pela boca ali no potinho dele, ele não despertou vontade ainda não. Por isso a gente tá aplicando aqui na sonda ainda a alimentação. Todd, ó, sai. Madonna. Bom, não deixa ela vir. Ó, pessoal, alimentação aí, ó. Abobrinha com abóbora. Os legumes cozinhados e batidos no liquidificador. Aí fica essa misturinha aí, ó. E o cojo? Dá oi, pessoal. Olha como que fica, pessoal, a boca dele, ó. Essa abertura, essa cirurgia. Qual mais? Tá aqui, ó. Toma aguinha.
A gente vai acompanhando aí, pessoal, e vamos mudando. E ela querendo aqui também. A gente vai colocando mais. Pessoal, 11 dias aí pós-cirúrgico. Arrozinho. Olha, com devagarinho. Começa no desespero, mas. Aí, como tá acabando ali, como ele tá sendo o dentinho de cima, a gente vai empurrando, né? Tem arroz, abobrinha, tem carne moída de frango. A gente comprou da Swift lá, né? Que de frango é um pouquinho mais em conta. Ele gosta. Aí, ficou bem. A gente tira o cone, né, pra ele comer. Tá no pote de sorvete. A gente vai comprar um potezinho que fica mais alto pra ele. Olha como ele fica bravinho, ó. Come, Jequim, come. Olha lá. Ó, pessoal, 13 dias aí da cirurgia. E esse é o primeiro contato que ele tá tendo aqui com a ração, certo? A odonto falou que poderia dar ração normal, né? Pega a ração ali pura, coloca e vê se ele come. Só que eu acho que para não forçar tanto aí onde tá sendo os dentes dele na parte superior da cirurgia, eu coloquei um pouco de água quente para dar uma amolecida. Ele tá comendo arroz, carne moída de frango e abobrinha. Aí ele tá comendo, eu vou acompanhar. Ele faz um gesto com a pata quando tá comendo arroz, porque o arroz acaba entrando um pouco no nariz dele, suja tudo. Eu vou tentar gravar pra vocês um tapezinho pra vocês entenderem. Mas ele tá comendo, então bem legal. Aí eu espero que ele coma tudo. Antes da cirurgia ele já não tava conseguindo comer direito. A gente colocava essa quantidade que a gente dá 2 vezes por dia, ficava. Antes da cirurgia ele estava com 10,5 quilos mais ou menos. Aí ele está comendo, depois que saiu da cirurgia, começou por sonda, começou a comer via oral. E em praticamente 10 dias aí após a cirurgia, ele já estava pesando aí 12 quilos. Então fiquei bem feliz aí, porque eu quero deixar ele um pouquinho mais de peso, né? Ele tava bem magrinho. E olha, ele tá comendo legal. Se ele começar a comer aqui, pessoal, ração tal, porque quando ele tava ruimzinho com a boca, antes da cirurgia, a gente oscilava aqui os alimentos. E, por exemplo, hoje ele tá comendo ração, frango e abobrinha. Amanhã, no almoço dele, se eu colocar a mesma coisa, ele já não come. Então eu tenho que ir intercalando. Eu vou analisar. Eu percebi que ele estava querendo ração, porque eu dava ração para ela ali. Caía uma ou duas aqui no chão, né? A ração fica aqui. Ele queria pegar, mas eu não deixava, com medo de machucar a boca dele. Mas ó, ele tá comendo tudo, pessoal. Tô muito feliz. E é uma vitória. A gente ficou meio em choque aí de fazer essa cirurgia, porque ia ser bem agressiva para ele, mas a gente meio que viu que foi o melhor, né? Ter feito a cirurgia para dar uma longevidade para ele. Ele tá com 16 anos e, meu, tá lindão, meu pretão. Aí eu só não vi ele tomando água ainda no pote, que ele tava com sonda, né? Ontem ele tirou a sonda, ó. Ele começa a arrastar porque ele não consegue pegar direito, que fica no canto ali, ó. Aí a água vai junto, vai caindo tudo aqui, ó. Mas é isso. Pessoal, ele faz esse movimento aqui, ó. Sempre quando come, bebe água. Aí
A onco falou que é uma sensibilidade. Onco não, a odonto falou que é uma sensibilidade por causa da cirurgia. Só que não tem problema. Mas ó, vem cá, Pedro. Sempre, toda vez que ele vai comer ou vai tomar água, ele faz isso. Deve incomodar alguma coisa. Mas ele já acabou de comer.